Se você clicou para ver esse vídeo, já deve saber que nós somos uma empresa de performance e eventos. Mas sabe o que isso significa para nós? A gente explica. Atualmente, existem três tipos de eventos no mercado corporativo: os comemorativos, os de lançamento de um produto e aqueles que são parte de campanhas de incentivo ou motivacionais. Este mercado é dinâmico e exige sempre criatividade e agilidade, além de inovação, já que muitas das performances acabam se repetindo em empresas diferentes. Mas nós, da Pode Ser Assim, fazemos a diferença. Sabe como? É simples. Mais simples e mais rápido do que uma pausa para um chazinho. Por falar em chá, já reparou como ele é uma bebida versátil? No mundo todo, são várias as formas e rituais em torno do mesmo assunto: o chá. Os ingleses se reúnem em família para o chá das 5. Os zen budistas realizam o sadô. Os chineses creem que a cerimônia do chá traduz paz, respeito e harmonia. E tem aqueles e aquelas que usam o chá como pretexto para uma simples conversa fiada, ou para explicar coisas que aparentemente não têm nada a ver com o assunto, como performance e eventos. Afinal, como cada pessoa ou povo tem suas preferências, as empresas têm necessidades distintas. Existem as que só precisam do chá puro, as que necessitam de uma pequena dose, uma pequena intervenção, e tem aquelas que fazem questão de uma receita mais elaborada, que precisam de uma performance como parte fundamental da estratégia do evento a ser realizado. Aí nós entramos nesse circuito. Para Pode Ser Assim, todas as formas têm a sua importância. Todos os clientes têm suas particularidades e diferenciais que devem ser levados em conta. E tudo pode ser assim, da forma em que o conceito estético, a beleza plástica, a adequação de conteúdos e técnicas causam motivação, sensibilização e engajamento. Faz parte do nosso trabalho e fundo a cada pedido: desenvolver conteúdos atrativos, intervenções, performance ou vivências criativas com agilidade e pertinência, refletindo as exigências dos briefings, de modo a atender plenamente aos objetivos de cada evento. Vamos descobrir juntos novos caminhos. Enfim, as intervenções e performance nos seus eventos podem ser de muitas maneiras. Nossa especialidade é oferecer soluções criativas e adequadas. Pode ser assim, e será.